tarde dessa quarta-feira, mais dois secretários da atual administração de Campo Grande foram ouvidos pelos vereadores. Vamos ver. Foi uma sessão marcada por embates entre os vereadores e o advogado do prefeito Alcides Bernal, que acusava os integrantes da comissão processante de serem parciais. O primeiro a ser ouvido foi o secretário municipal de administração, Ricardo Balocchi. Ele respondeu perguntas relacionadas a contratos firmados entre a prefeitura e empresas prestadoras de serviço, sobre os quais pesam suspeitas de favorecimento. O secretário se defendeu. Minha orientação é que seja sempre o preço, menor preço que seja utilizado, e ele tem, embora seja o menor preço, ele tem que estar sempre abaixo do preço de mercado. Os vereadores também questionaram o contrato de fornecimento de botijões de gás. Eles queriam saber por que a análise dos recursos das empresas que não venceram a licitação demorou um mês para ser concluída. Nós estávamos no início de gestão, nós estávamos recebendo toda uma massa administrativa, nós estávamos adaptando essa massa administrativa. Isso é diferentemente se você fizesse um pregão hoje, onde a máquina está rodando, a máquina está transitando normalmente. Agora, se você pega início de gestão uma situação dessa, é plausível que ela demore. Também foram abordados o rompimento do contrato de fornecimento de produtos de limpeza para postos de saúde e o contrato de fornecimento de alimentos para escolas e creches, fechado com a empresa Salute. Os vereadores questionaram o fato de a empresa, segundo o que foi apurado, não ter estrutura para prestar o serviço e mesmo assim ter vencido a licitação. Não nos cabe fazer esse tipo de análise. Inclusive, a lei proíbe que a gente peça esse tipo de comprovação de funcionário, de local, de estado. Pede só uma declaração para a empresa. Quem que tem que dar a autuação, quem lidera para ela comercializar, se ela está apta, é o governo do estado, no caso de direitos alimentícios e prestação de serviço, ela pode, a prefeitura nos pode concluir. A terceirização, ela é prevista. Você pode fazer uma obra. O construtor não sabe fazer um elevador, uma escada rolante. Isso é normal. A subcontratação de serviços, ela é normal, ela é prevista em lei. Pois é, na sessão dessa quarta-feira também foi ouvido o secretário municipal de Educação, José Chadid. E hoje à tarde a comissão processante ouve o secretário municipal de Planejamento, Finanças e Controle do município, Vanderlei Benhur da Silva. A oitiva começa às 14h no plenarinho da Câmara. A coordenadora-geral da Central Municipal de Compras e Licitações, Gislaine do Carmo Penzo Barbosa, iria depor hoje também, às 15h, mas apresentou um atestado médico e, por problemas de saúde, não vai poder comparecer.